guarda. Apresentar. Guarda. Guarda! Pilar! Senhores telespectadores, esta cerimónia a que acabaram de assistir foi para mim uma completa surpresa. E passaram agora estes dias das festas, o Natal, o Ano Novo, e eu tive assim poucos dias de descanso, mas muito poucos. E no dia de Reis, tinha marcado ir até Santarém para evocar uma grande figura do século XIX em Portugal, um dos grandes vultos do liberalismo português, o Marquês de Sá da Bandeira. Bom, e assim foi, vim a Santarém, estou-lhes a falar exatamente no dia de Reis. Como sabem, os programas são gravados antes e passados depois de alguns dias. Estou-lhe a falar, e quando chego aqui, vi que não era só eu quem tinha tido a ideia de vir a Santarém prestar uma homenagem ao Bernardo Sá Nogueira. Estava aqui também a Escola Militar. Estava um general, comandante da Escola Militar, estavam as autoridades, o Presidente da Câmara, estava aquela gente toda que viram. Foi coincidência por uma razão. A coincidência tem sempre a razão de ser. É que realmente foi no dia 6 de janeiro de 1800. 876, que morreu Bernardo Sá Nogueira. Agora vejam até que ponto um homem deve ter impressionado o seu tempo. Para 128 anos depois dele ter sido enterrado aqui, estou ainda a falar junto do sepulcro, ainda lhe continua a ser prestada todos os anos uma homenagem. Grande homem ele deve ter sido para que isso seja possível. Vou-lhes falar da biografia. A primeira frase da biografia ele mandou a gravar, foi ele que escreveu o que está no seu túmulo e é extremamente verdadeira. Começa assim: Bernardo Sá Nogueira foi soldado desde 4 de abril de 1810. Devo dizer que ele nasceu em 1795, mas em novembro, portanto ele foi soldado desde os 14 anos. E eu acho muito, muito interessante isto dele dizer, o homem que escreveu isto era general de divisão, general já com muitas honras, foi soldado, porque isto foi profundamente verdade. Ele inscreveu-se como soldado em 4 de abril de 1815, 10, mas logo assim foi feito cadete, porque ele era de uma família muito fidalga, cadete. Logo, pouco depois, passou a alferes e depois foi tenente e capitão e major e tenente-coronel e coronel e brigadeiro e general. Mas, quando escreve a sua biografia, diz: fui soldado e tinha razão. Ele, no fundo, foi sempre um soldado. Por mais galões que lhe pusessem, não havia maneira dele deixar de ser soldado. Ia para as batalhas, quando começava o tiroteio, ele esquecia-se que era general, esquecia-se que era o comandante, montava a cavalo, raspava da espada, ia para a frente, para a primeira linha, para a frente dos soldados da primeira linha. Era de uma bravura espantosa. E é claro, os outros oficiais diziam: oh, meu general, não faça isso, o general não pode estar aqui onde há tiros por toda a parte. Ele até dava uma resposta: vocês sabem, eu tenho uma grande vantagem, é que eu sou completamente surdo, eu não ouço os tiros, só não os ouço porque é que havia de ter medo deles. Bom, é claro, com isso arranjou, foi ferido várias vezes, gravemente, mas foi sempre um soldado, porque um general não pega na espada e não vai para a primeira linha sujeitando-se a tudo.
foi sempre um soldado, um bravíssimo soldado. Bom, e todo o país admirava isso nele, a história de um grande soldado. Mas não foi só um soldado. Eu vou tentar evocar a vida desse grande português, que foi principalmente um grande caráter. Bernardo Sá Nogueira, passado à história com o nome Marquês de Sá da Bandeira, o exemplo que ele nos dá é a lição do caráter. Vamos falar nisso. Nasceu naquele palácio que se vê ali na nossa frente. É por isso que esta praça hoje se chama Praça Sá da Bandeira. Erigiram-lhe aqui um monumento, a figura que se vê ali é a dele, e assentou praça em 1810. Isto é importante porque 1810 é um ano de guerra. Quem mandava na Europa era o Napoleão, e Portugal estava em guerra contra o Napoleão. Portanto, ele vai assentar praça sabendo muito bem que ia para a guerra. E assim foi. Assentou praça em 1810, um ano depois já estava nas fileiras, e andava nas campanhas da perseguição do exército napoleónico, e isto em 11, 12, 13, em 14, acontece o célebre episódio de Vielle. Ele já era tenente, tinha 18 anos, já era tenente, e foi encarregado de uma missão que era ir com um pequeno grupo de cavaleiros ver onde estaria o inimigo. Bom, lá vai o nosso jovem tenente a cavalo, e a essa altura vê, sobra uma colina, e vê lá embaixo o exército inimigo. Claro que o papel dele nessa altura era voltar para trás, para dizer ao comandante onde é que estavam os franceses. Bom, mas ele não era capaz disso. Sá da Bandeira havia uma coisa que não sabia fazer, era andar para trás. Isso não fazia. Dá a galope, dá ordem aos seus homens, e cai como uma seta sobre as fileiras compactas do exército francês. Bom, é claro que os outros deram espadeiradas por todo o lado, e ele acabou caído do cavalo, parecia morto, e todos os soldados que iam com ele foram feitos prisioneiros. Dali levaram-no, ele realmente não dava sinal de si, e como parecia mesmo morto, puseram-no num depósito de cadáveres que ali, havia ali perto. Bom, os mortos de guerra ficavam ali. Durante a noite vêm os ladrões que iam sempre roubar o que... E aquele rapaz, aquele jovem fardado, tinha à cintura uma grande cinta de seda. Bom, eles resolveram roubar-lhe a cinta. Portanto, puxaram de um lado, o corpo deu 3 ou 4 voltas, e com isto ele abriu os olhos e disse: o que é isso, vocês estão-me a roubar? Bom, os ladrões lá perceberam que ele estava vivo, fugiram, e umas senhoras caridosas tomaram conta dele, e ele sobreviveu gravemente ferido. Bom, lá esteve, enfim, durou muito tempo a convalescer, volta para Portugal, e 1814 até praticamente 1820, ele o que faz é estudar. Estudou em Lisboa, os cursos que havia, andou na Academia de Marinha, de Fortificação, estudou tudo o que se podia estudar em Lisboa, depois vai para Coimbra, matricula-se na Universidade, está na Universidade de Coimbra em 1820, quando acontece a Revolução de 1820. Bom, aí, em 20, já ele tem 25 anos, e ele é profundamente liberal. Ele adere imediatamente à Revolução, 1820. Como sabe, a Revolução deu-se no Porto, em agosto. Ele corre a Lisboa e tenta convencer Lisboa a aderir à Revolução do Porto. É ele quem anda quartel para quartel, ferozmente a correr. Bom, e acaba por conseguir que a Junta do Porto se entenda com o Governo de Lisboa. E Lisboa adere à Revolução. É, portanto, ele quem realmente faz em Lisboa a Revolução Liberal. Depois de 1820, claro, continua a haver dificuldades. E por isso, depois da Revolução de 1820, dá-se logo em novembro ainda de 1820,
uma contra-revolução, a que se chama a Martinhada, porque foi em 11 de novembro. A Martinhada é feita por generais, pelo general Silveira, generais muito militarões, mas o homem ativo da Martinhada é o próprio Capitão Sá da Bandeira. Jovem, talentoso, buliçoso. A Martinhada, no fundo, são os militarões que se querem opor ao governo que é civis. O governo é presidido pelo grande Fernandes Tomás e tem uma série de juristas, de magistrados, e os generais acham que não. Então os generais é que fizeram a revolução e agora quem manda são os juízes, disparate. E a Martinhada é para acabar com isso e demitem o Fernandes Tomás, demitem mais 3 ministros que eram civis e põem lá generais. É claro que isto não durou muito tempo. E 8 dias depois há uma contra-revolução. Toda a gente acha muito mal a Martinhada, mas é o Sá da Bandeira quem escreve uma carta, que ficou célebre, a dizer que a Martinhada era perfeitamente legítima, porque o exército é uma força que representa uma forma de soberania, é um poder. E o exército tinha feito a Revolução do Porto, também podia fazer agora a Revolução de Lisboa. O governo ficou perturbadíssimo com aquela carta, porque essa carta, no fundo, vem, pela primeira vez em Portugal, é afirmar a existência de um poder revolucionário. Quer dizer, a revolução por si é um quarto poder. Bom, o Fernandes Tomás, que era inteligente, era um grande juiz, percebeu isso e mandou meter o capitão, o jovem capitão, na cadeia. Meteu-o no Castelo de São Jorge. E daí mandou-o para Almeida. Esteve lá meses preso. Bom, depois, passados... Isto foi em dezembro. Ele foi preso em dezembro. Quando veio a Páscoa, lá lhe deram uma amnistia, mas ele, desgostoso, saiu do país e foi para a França estudar. Foi estudar engenharia. Bom, e por lá andou até 1826. Aliás, voltou a Portugal exatamente quando tinha morrido o Dom João VI. E aí, como sabem, abrem-se 2 grandes partidos. Há quem ache quem deve suceder é o filho mais velho, Dom Pedro, são os liberais, e há quem ache que não, quem deve suceder é o filho mais novo, Dom Miguel, visto que o Dom Pedro se fez imperador do Brasil. E sendo imperador do Brasil, não pode ser rei de Portugal. Sá da Bandeira toma decididamente o partido liberal, o partido de Dom Pedro, entra na revolução contra Dom Miguel, na Revolução de 1828. A revolução falhou. Falhou essencialmente por incompetência dos comandantes. Ninguém se quis bater. Os comandantes acabam por fugir todos do Porto, no navio, o Belfast, chama-se isto a Belfastada. Mas houve um que disse, não, Sá da Bandeira recusa-se a embarcar. E diz, não. E quem é que vai acompanhar estes pobres soldados? E é ele quem os conduz desde o Porto, através de uma retirada extremamente difícil, até à Portela do Homem. E atravessam toda a Galiza e embarcam para a Inglaterra. Bom, começa aí a vida política de Bernardo Sá Nogueira. Claro, de Inglaterra ele depois vai indo ao Brasil, depois está nos Açores, desembarca no Porto, e no Porto é já o governador militar do Porto, ele é engenheiro, estudou engenharia, ele sabe como se defende uma cidade, é ele quem traça no mapa as linhas de defesa do Porto, e a isso se deve que os miguelistas não tenham ganho. O partido de Dom Pedro aguentou-se no Porto em virtude das linhas estratégicas definidas pelo Sá Nogueira. É claro que nos combates, ele um dia sai do Porto, atravessa a Ponte das Barcas, com batalhão, para dar uma guerra, combate aos miguelistas, mas as coisas correram mal e eles são obrigados a retirar. Bom, mas primeiro passam-se lá pela mesma ponte, pela Ponte das Barcas. E no meio desta coisa toda, destes tiros, vem uma bala e parte-lhe um braço. Ele faz a Napoleão, mete aqui o braço no casaco e os soldados olham para ele e dizem, ei, é mesmo Napoleão, ele era um homem de pequena estatura, como Napoleão. E durante horas, a pé, dirige a retirada, serenamente,
depois de tudo, mandou os últimos soldados desfazer a ponte, agora já tinha a mão a gangrenar. Dirige-se pelo seu pé ao hospital, chama um cirurgião e manda cortar-lhe o braço. Este episódio teve lugar num sítio de Gaia, tem hoje lá está, chamado o Alto da Bandeira. O combate do Alto da Bandeira. É claro que isto ficou célebre. A valentia que é preciso para uma coisa destas. Passaram a chamar-lhe o Sá da Bandeira. Pois o Dom Pedro deu-lhe o título de Barão de Sá, que era o apelido dele, da Bandeira, no lugar onde tinha ficado sem o braço. Os ingleses ofereceram-lhe depois um braço artificial, uma prótese, que lhe permitia, enfim, fazer tudo, mas ele entregou esse braço à escola militar, lá está hoje, numa vitrine, pode-se ver, dizendo o seguinte: muito obrigado, mas eu com a esquerda faço tudo quanto fazia com a direita. Bom, isto também é muito dele, um orgulho, uma segurança de si verdadeiramente extraordinária. A Guerra Civil, como sabem, termina em 1834 com a vitória liberal e os liberais instalam o seu governo em Lisboa. Mais uma vez, o governo foi uma decepção para toda a gente. Esperavam, os liberais esperavam, agora que é um governo eleito pelo povo, um governo, agora é que Portugal vai finalmente deixar de ter dificuldades, nova decepção. O que eles veem é que os ministros andam de carruagem, são ricos, o povo é pobre, e o nome que na altura se dá aos partidários do governo é até um nome curioso. Chamam-lhe os devoristas. Devoristas quer dizer, eram aqueles que devoravam tudo. Bom, e cria-se uma oposição popular cada vez mais forte, que acaba por provocar a Revolução de Setembro. Devo dizer que a Revolução de Setembro é em 1836, portanto, é 2 anos depois do triunfo liberal. A Revolução de Setembro é uma grande revolução, levantamento do povo de Lisboa, que obriga a rainha a demitir o seu governo e a arranjar um governo mais de acordo com os desejos do povo. É a primeira vez que Sá da Bandeira entra no Ministério. Ele é ministro da Marinha e do Ultramar, porque na altura as pastas da Marinha e Ultramar estavam ligadas, porque é claro, era de navio que se podia ir para o Ultramar. A partir de então e até ao fim da vida, ele manteve-se nessa posição. Era setembrista. Mas no fim já as palavras mudaram, já se chamava reformista, mas setembrismo significava a esquerda do sistema e cartismo significava a direita do sistema. Bom, ele era setembrista e foi setembrista até à morte. Ele considerava que um homem não pode mudar de posição política e toda a vida se colocou na sua posição. Era um herói do setembrismo. É nesse primeiro governo que ele teve que enfrentar uma questão extremamente grave. Como sabem, a Revolução Liberal vem em grande parte do desânimo, da decepção dos portugueses por causa da independência do Brasil. O Brasil era para nós um espaço vital. Era para o Brasil que se dirigia praticamente toda a nossa imigração. Era para o Brasil que ia toda a nossa exportação. Era do Brasil que vinham importadas as matérias-primas de tudo. O Brasil era o pulmão com o qual nós respirávamos. Bom, imaginem, agora de repente o pulmão diz: é independente, não queremos nada com Portugal. Isto cria um grande desgosto em todas as camadas públicas portuguesas e é Sá da Bandeira quem tem esta reação saudável, corajosa. Perdeu-se o Brasil, vamos fazer outro Brasil. Os planaltos de Angola estão à nossa espera. As províncias da África podem ser outros Brasis. E energicamente inicia a colonização dos planaltos de Angola.
Olhem, era por isso que uma das cidades mais bonitas de Angola, eu estive lá, na Huila, teve durante muito tempo o nome de Sada Bandeira. Foi uma homenagem que lhe prestaram numa cidade que ele fundou. É ele quem cria o Hospital de Luanda, o Observatório de Luanda, o Museu de Luanda, faz o mesmo a Lourenço Marques. É ele quem manda para o interior de Angola grupos de colonos, quem os instala, e Angola deixa de ser uma zona de importação de escravos para começar a ser um país em vias de desenvolvimento. Não há exagero nenhum em dizer que Bernardo Sá Nogueira é o fundador da Angola como país do futuro. É claro que essa questão da escravatura era uma questão complicada, porque até ao tempo dele, Angola vivia praticamente só da escravatura. Instalavam-se lá os negreiros, que no interior compravam aos sobas negros, que vinham depois aprisionados, acorrentados, eles metiam em grandes navios e vendiam-nos. E essa era a grande mercadoria que Angola tinha para exportar. É claro, Sá da Bandeira era contra isso. Primeiro, porque ninguém tem o direito de escravizar ninguém. Os homens nascem livres e têm de permanecer livres. Aquilo era um atentado contra a liberdade. E Sá da Bandeira acreditava fundamentalmente na liberdade. Ele não tinha crenças religiosas. Eu creio que o Deus no qual ele acreditava era um Deus chamado liberdade. Liberdade para todos os homens, todos, brancos ou pretos. E daí a batalha que ele trava pela abolição da escravatura. É claro, as reações são enormes. Vêm as pessoas sensatas e dizem, então o senhor não vê? Quando não vê escravos, quem é que vai trabalhar? Aqui quem trabalha são os escravos. Ele não quer saber, não. Durante anos e anos, insiste nessa política e consegue triunfar. Portugal vê-se livre da lepra da escravatura e está entre as primeiras nações europeias a realizar esse grande progresso humano em virtude da ação pessoal de Bernardo de Sá Nogueira. Havia outra razão para acabar com a escravatura, além das razões humanas. É que os ingleses estavam a querer meter-se em Angola a dizer, isto da escravatura é uma vergonha e os portugueses não são capazes de acabar com ela. Portanto, nós é que vamos a Angola acabar com a escravatura. É claro, acabavam com a escravatura para ficar com a Angola. Também, Sá da Bandeira opõe-se energicamente à política inglesa. Põe cruzadores portugueses a impedir o tráfico negreiro e realmente consegue acabar com a escravatura e consegue manter não só as colónias portuguesas, como lançá-las para o interior. Angola e Moçambique eram antigamente apenas pequenos estabelecimentos litorais, à beira-mar. É ele quem avança por ali dentro, é ele quem manda ocupar os panoltos e faz daquilo dois grandes países. Bastava isso para que realmente as homenagens prestadas a Bernardo Sá Nogueira fossem inteiramente justas. Mas a sua vida política vai ser muito mais longa. A partir de 1836, data da Revolução de Setembro, até 1876, data em que morreu, ele foi ministro por 26 vezes. Ministro efetivo, além de 21 vezes que foi também nomeado ministro interino. Isto faz mais de 50 vezes e significa uma coisa. Sempre que havia um problema em qualquer departamento da administração, ia-se buscar aquele homem impoluto, reto, que inspirava a confiança de toda a gente. Foi 6 vezes presidente do Ministério. 6 vezes. Ele não era de direita nem esquerda, apesar de setembrista, era pelo povo, pela liberdade e pelo rei. A última vez foi presidente do governo foi em 1870. Já ele estava com 75 anos e foi ele que pediu admissão dizendo, bom, o país já não precisa de mim, eu estou cansado. E nos últimos anos ele redige as palavras que desejava que figurassem na sua sepultura. Pediu para fazerem no cemitério de Santarém
uma campa rasa, apenas rodeada de um gradeamento, sombreada por uma grande árvore, se pudesse ser uma nogueira, e a legenda foi soldado desde o dia 4 de abril de 1810, portanto, ele toda a vida foi soldado e se orgulhou disso, e termina desta maneira extraordinária. Servindo o seu país, serviu as suas convicções. Morreu satisfeito. A pátria nada lhe deve. Eu acho que há nisto uma lição. Uma lição. Hoje, em que toda a gente... O Estado deve, o Estado devia, o governo deve, eu quero um subsídio, o ano correu mal, este homem que nasceu rico. Quando ele nasceu, os pais tinham uma fortuna aqui em Santarém. Quando morreu, tinha apenas o seu soldo, porque deu tudo à família, o seu soldo de general. E diz, morri satisfeito, a pátria nada me deve. Servindo o seu país, serviu apenas as suas convicções.